Fala galera da batera, tudo beleza? Eu sou o Fernando Jean e esse é o canal Vivo Bateria. Hoje nós vamos continuar trabalhando o Rotom-Tom. Eu esqueço esse troço. Viradas no Rotom-Tom para forró, parte 2. Eita porra! Quem não assistiu a parte 1, aqui ó, é só vir nesse cardzinho aqui e você vai assistir e também vai saber como que eu transformei a minha bateria numa bateria eletrônica. Isso aqui vai ser meu Rotom-Tom. Eu vou colocar aqui um Rotom-Tom. Eu tô com isso aqui. Mas eu vou colocar um aqui mais agudo. Vou colocar aqui um Rotom-Tom de 3. É um demônio! Bora, agora sim. Quem baixou aí o PDF, tá lá no site do canal, esse aqui, ó. Ou vai lá no www.vivobateria.com.br, baixa ou chama no zap que eu te mando. Página 2, galera, vamos lá, página 2. Vamos continuar aqui, compasso número 7. Agora vamos trabalhar também com as dozinas. Vai ficar 4 dozinas e 2 semicolcheias. Na verdade vão ser 3 dozinas e 3 semicolcheias. Só que o som fica assim, ó. 3, 4... Você já assistiu a primeira aula e já sabe como fazer a dozina. Então não vou mais explicar. Aplicando. Beleza. Compasso número 8 é quase a mesma coisa, só que vamos inverter a história. Vai ficar 2 semicolcheias, 3 dozinas e uma semicolcheia no final. O som fica assim, ó. Número 7. Uma começa com as 12 e a outra começa com as semicolcheias. E a outra. Diferente, tá? Aplicando. Interessante isso aqui. Número 9. A número 9, vamos fazer duas vezes esse plum. Fica na sequência. Depois vem 4 semicolcheias. No tempo 3 e 4 é a mesma coisa, repete. Fica assim, ó. 3, 4, lento. Pode ficar fazendo isso aqui várias vezes, tá? Quando eu vou praticar isso aqui, eu fico fazendo várias vezes, até entrar com a minha memória muscular para ficar legal. Aplicando. Número, o passo 9. Próxima, compasso número 10. Número 10 vai ser 2 semicolcheias e 6 dozinas. Isso aqui fica assim, ó. Lentamente. Fica 3, 4. Eu fiz
Luiz, outra coisa, de novo. Agora foi legal. Número 11. A número 11 agora vai ser só fusas. Fica assim, ó. Vai ser fusas e semicolcheia. Lentamente. 3, 4. Chops. Aplicando. Fica assim, ó. Ela vai começar antes do tempo 1. 4 fusas, aí segue. Pudu, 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 pudu. 1, 2, 3, 4. Fica repetindo, ó. Passo número 14, é a última agora, vai ser assim, ó. Vai ter mistura de dozinas, vai ter semicolcheia, fusas, vai ser uma salada mista, lentamente, 3, 4, aqui eu fiz duas vezes, tá, pra ficar repetindo mesmo. Beleza, então, tá aí. Chegamos aqui ao final da página número 2. Aí você vai pegar agora, né, as duas páginas, vai colocar aí na frente da tua bateria, uma estante de partitura, e vai estudar lentamente. Pega separadamente, aprende bem cada uma delas. Depois que você aprendeu, você vai misturá-las. Já vai criar outros padrões para você trabalhar no rotom-tom. Isso aqui são ideias que eu fui pegando de um, de outro, fui fazendo aqui um mini método, né? Só sobre frases para rotom-tom. Ainda tenho aqui muito mais frases, se você quiser se aprofundar em ideias para rotom-tom, não só para rotom-tom, mas como também para o kit completo, é só chamar aqui no zap para
estudar comigo nas aulas online via WhatsApp. Esse mês tem uma promoção especial para os novos alunos que querem ingressar na escola online de bateria do canal Vivo Bateria. Beleza? Tamo junto. Chama aqui. Eu vou te passar muito mais ideias para aplicar no Rotonton. Valeu, galera. Forte abraço. Como é que ficou aqui meu Rotonton? Aqui.